Bom dia, pessoal! Aí, gente, vamos lá pra Mossoró, né? Descarreguei aqui em Abreu Lima. Eu tô passando uma estrada bem boa aqui, sabe? Será que tem buraco, pessoal? Deus, não tem nem condição de andar, velho. É 4 por hora, galera, ó. Não tem o que fazer. É um buraco em cima do outro. Aí. Rapaz do céu. Aí, aí. Deus, meu. Coitado até dos carros também, né? Aqui, Deus, viu? Foi esquecido sabe, pelo prefeito da cidade aqui. Tava falando com o rapaz comigo com as coisas ali. Um restaurantezinho, ele falou assim, bah, tu nem sabe. A prefeitura tá recapeando uma rua que não precisa ser recapeada, tá tirando o asfalto de cima pra fazer um novo. E essa rua aqui já tem mais de 5 anos que eles não fazem nada. Aí eu, sério, não, tô te falando, ele falou. Os caras olham onde é que. Onde é que traz benefício pra eles, né, gente? Isso aqui é uma estradinha. É poucos quilômetros, gente. Ali em cima, ali onde é que acaba a subida, já é a rodovia 101. Isso aqui é um distrito industrial, Gabriel Lima. Cheio de empresa aqui, galera. Cheio de empresa. E é desse jeito aqui, ó. Não tem nem o que fazer, ué. Não dá pra andar. Simplesmente não dá pra andar, ué. Aí, ó. É o cara. Você tem coragem de usar uma moto dessa aqui. Não tem o que fazer, galera. É, o motoqueiro tem que fazer manobra louca, caminhão. Tu imagina trazer um caminhão aqui de MDF. Uma carreta carregada de MDF. É bem capaz de tombar a carreta aqui, ué. Não precisa nem correr. Olha o ônibus, tem que fazer. Andar lá no acostamento. Olha que tá o carrinho de mão aí. Não pode. Coitado. Coitado do homem, gente. Não tem o que fazer, cara. Acho que. E outra, ele tá arrumando. Ali, ó. Ele parou ali o carrinho ali, ó. Ele tá arrumando os buracos. Ele simplesmente trouxe aquele caminhão, aquele carrinho de mão, gente, cheio de entulho, pra arrumar aquele buraco ali, ó. Que tem um buraco arrumado por ele. Beleza? Pra vocês verem a situação, cara. Um morador, né? O. Não sei o que ele faz. Mas deve ser. Aí, olha lá, ela tá me mexendo lá, ó. Acabou de descarregar. Olha lá. Acabou de descarregar lá, ó, o lixo lá. Os entulhos. E já acabou de colocar no buraco. E ele pegou esses entulhos aqui em cima, galera. Vou mostrar pra vocês. Meu Deus do céu. Aqui já melhorou. Ele pegou esses entulhos aqui em cima, galera. Ó. Ele pegou os entulhos aqui em cima. Vou mostrar pra vocês. Ele tá fechando os buracos lá. Ó. Eu acho que ele pegou esses entulhos aqui, ó. Ó, bem aqui, ó. Ele pegou os entulhos aqui, ó. Ó, aí, ó. Bem aí, ó. Onde é que tá passando esse carro aí, ó. É, esse entulho quebrou. Ele quebrou com a marretinha ali, ó. Tem a pá dele ali. A pazinha ali. Ele pegou a marretinha que foi quebrando os entulhos pra colocar lá. E ele fechou tudo isso aqui também, ó. Aí tá fechado. Que foi ele que fez. Pra vocês verem a situação, galera. Entendeu? É uma vergonha, gente. A prefeitura é uma vergonha. Coitado do homem ali. Esse sol de rachar aqui tá fazendo isso aí, cara. Tá fazendo isso aí pela rua. E parou uns caminhões dando moedinha pra ele. Eu não sabia que ele tava. Só que eu deduzi na hora ali que era ele que tá fazendo isso aí. Que vergonha pra prefeitura, galera. Mas não é verdade. Fazer o que, né, galera? Tá bom? Mas é isso aí, galera. Eu vou tá pegando aqui. É. A 101. Aqui, ó. A 101 fica aqui embaixo desse viaduto aqui, ó. E vou indo sentindo a Mossoró, beleza? Forte abraço, galera. Aqui é a 101, gente, ó. É. 101 aí. Agora vou acelerar lá pra Mossoró. E vamos acelerar pra chegar lá hoje. Mas não sei se carrega amanhã. Pode ser que não carregue. Pode ser que carregue. É uma bolinha de cristal. Mas esse é o trabalho. Forte abraço para todos aí que são os inscritos e os não inscritos do canal também. Que tem vários aqui, ó, que eu sei que não são inscritos, mas assiste os vídeos aí.
Tá bom, meus queridos? Eu tenho vídeos aí de 30 mil visualizações. E como eu gostaria que esses 30 mil fossem inscritos no meu canal, né? Mas eu queria muito, gente. Bah, 30 mil, eu tenho um vídeo ali, cara, galera, 30 e poucos mil visualizações. Ó, pra muitos não é, pra mim é muito bom. Pra mim é uma satisfação que aquele vídeo que eu gravei do nada. Ah, vou gravar a descida da cordilheira. Do nada, galera. Eu peguei e eu simplesmente, pá, vou postar esse vídeo, vou gravar. E eu nunca imaginava que esse vídeo ia ter tanta gente assistindo. É um vídeo de 17 minutos. E claro, tem gente que assiste todo, tem gente que assiste uma parte, mas a grande parte é 9 minutos aí, mais ou menos, que as pessoas assistem esse vídeo. E pra mim é uma satisfação imensa ter visto esse vídeo crescer cada dia mais. Pra mim, uma satisfação imensa de ter esse vídeo aí que as pessoas gostaram tanto. Tá bom, galera? Um abraço pra todos aí. Aí, pessoal. É, continuando o vídeo, hein? Então, galera, eu fico muito feliz por esse vídeo crescer desse jeito, né? Bah, satisfação imensa, cara. Eu agradeço a todos mesmo, de coração. E estamos aqui, pegando a 101 novamente. Agora vocês vão ver, gente, ó, que não é uma tarefa fácil ser motorista de caminhão. A gente passa muito perrengue, não só coisas boas, gente, mas é o que eu gosto de passar nos meus vídeos são divulgar tudo que eu posso achar que faz parte do transporte. Isso aqui é uma delas, ó. Os engarrafamentos. É que agora é um horário de pico, são 11 e pouca da manhã, quase meio-dia, e tem isso aí, ó. Não tem o que fazer. Ó, é bastante gente, né? Bastante veículos. Muitos vão almoçar, muitos estão visitando clientes. Então é isso aí, a gente passa aqui. Isso aqui dá raiva. Dá raiva em qualquer um, não só em mim, mas nessas pessoas que estão vindo nos carros, né? Que estão indo trabalhar. Tipo os caminhão, por exemplo, nós não moramos aqui. Eu tô muito longe de casa, entendeu? Isso, brincando, são 4 mil quilômetros de casa. 4 mil quilômetros, galera. Eu sou lá do Rio Grande do Sul. E eu estou aqui, ó, quase em Olinda. Beleza? Aqui é Abreu Lima ainda. Um pouquinho pra frente aí. Já passei, acho, Paulista. Depois é Nova Olinda pra frente. É, Nova Olinda, Paulista, é. Tá pertinho aqui. E um pouquinho pra cima já é João Pessoa, galera. Já é Paraíba. E eu vou olhando no norte, um pouquinho pra cima ainda. Entendeu? É longe, galera, é longe pra caramba. São aí 5, 6 dias de viagem, hein? E aí a gente passa esses engarrafamentos aqui, ó. Isso aqui brincando, vai dar uns 40 minutos aqui pra passar essa cidade aqui. Ou mais. Então, galera, não é fácil, é difícil, mas eu gosto. Eu gosto disso, eu gosto de estar no meio disso, entendeu? Porque eu escolhi essa profissão, não foi por acaso. Eu queria liberdade, entendeu? Eu sempre trabalhei dominado por chefe. Sempre tinha alguém, um auxiliar, um contramestre, um chefe me chamando a atenção. Eu faz isso, faz aquilo. Era legal, mas isso aqui é muito melhor. Entendeu? Isso aqui é muito melhor. Tu tem a liberdade de estar um dia em cada lugar. É, uma hora eu tô aqui, uma hora eu tô lá no Chile, uma hora eu tô na Argentina, uma hora eu tô no Uruguai, Paraguai. Agora eu tô em Porto Velho, outra hora eu tô em Manaus, outra semana eu tô em Belém, Vila Velha, Rio de Janeiro, São Paulo, qualquer lugar. Eu tô em todo lugar, galera. Entendeu? Eu tô em todo lugar. Então isso aqui é uma satisfação grande. Entendeu? Isso aqui é riqueza, gente. É uma riqueza de conhecimento, é uma riqueza de... riqueza de tudo, gente, de sabedoria, experiência. Então isso aqui não tem preço, isso aqui não tem preço. A profissão de caminhão
de caminhoneiro, de motorista, master driver, como muitos dizem, operador logístico, tem vários nomes. Mas, resumindo, caminhoneiro. Então, gente, isso aqui não tem preço, gente. Isso aqui é uma riqueza, riqueza única. Então, para muitos que querem entrar, já fica aí umas dicas que eu tô dando, beleza? Isso aqui, gente, ó, é top, entendeu? Tu sempre tá em algum lugar. Tá joia, galera? Então eu fico por aqui para encurtar o vídeo. Um grande abraço a todos aí. Que todos possam usufruir desse vídeo e adquirir experiência e sabedoria. Tá bom, galera? Um abraço aí para todos, que eu vou me concentrar no trânsito antes que alguém bata em mim. Porque isso aqui não é fácil, galera. Isso aqui não é para amador. Isso aqui é uma tarefa muito difícil. Para muitos pode ser fácil, mas para nós não é. Entendeu? Porque a gente tem que ter muita atenção e a boca fica escura se a gente não tem atenção no negócio. Beleza, galera? Um abraço. Olha o que esse cara tá fazendo. Ele tá andando num acostamento que não cabe ele. Eu ia terminar o vídeo, mas eu tenho que filmar isso aí. Ele tá me apertando. Tá me apertando pra entrar na minha frente, ó. E ele vai entrar na minha frente, galera. Porque eu não consigo mais andar, ó. Ele já tá me pressionando. Eu não sei onde é que ele vai com esse caminhão aí. Não sei o que ele quer fazer. Ele tá aí, ó, me apertando. Eu não sei onde é que ele vai com esse caminhão. Se ele vai entrar pra direita, vai pra esquerda, eu não sei. Mas, rapaz, não é nem... Ai, gente. Não cabe nem ele ali quase. Aí. Mas foi embora, graças a Deus. Tá bom, meus queridos? Um abraço pra todos. Fique com Deus aí.